Olá, os humanos que me assistem, aqui quem fala é o Dr. Brin. Nesse vídeo eu vou estar mostrando pra vocês todos os vazamentos que saíram referentes à temporada 2 do capítulo 2. E se sair mais alguma coisa depois do horário que eu tô gravando esse vídeo, eu vou trazer mais uma noite pra mostrar o que faltou pra vocês. Então, por favor, não deixem de se inscrever no canal, ativar o sininho pra receber as notificações, dá um like aí, comenta aí embaixo o que você acha que eu posso melhorar, eu posso fazer aqui pra trazer um vídeo de maior qualidade pra vocês. E compartilhe com os amigos. Além disso, se você puder me apoiar na loja, vai ser de grande ajuda. O código é I-M-BRIN. I-AM-BRIN. No momento que tá saindo esse vídeo, eu devo estar em live, então dá uma olhada aí pra você ficar por dentro de tudo que tá acontecendo na temporada em primeira mão. Então, dito tudo isso, fiquem agora com os vazamentos. Aparentemente, essa é a primeira skin que você vai poder estar customizando completamente. É a skin da Iris, que todos acharam ser uma skin exclusiva da Samsung e vai ser o novo pacote inicial. Esse é um novo item e funciona do mesmo jeito que o arbusto.
Aqui são alguns exemplos de cabelos do novo sistema de customização de skins. Esses dois arcos são do modo Salve o Mundo. E agora, para finalizar, temos aqui todas as skins e alguns emotes dentro do jogo. E essa aqui é a página do passe de batalha.